Lojão da Economia, a loja do povo, tem duas lojas para atender você, tem um carinho mais do que social, e você comunicar muito mais. Loja 2 ao lado do supermercado. E a loja 1, a loja 3, a loja do supermercado Guanabara do centro. Quer mais? Que quer? Olha que coisa bacana. Você vai encontrar calçados femininos, mulheres, masculinos, sem camisetas. Olha os boi correndo, olha os boi correndo. Horas. Você que é mais fofinho também vai encontrar por lá. Calças também, tem tudo quatro preços. Se é mochila, se é mala, se é bolsa para viagem, se é tava de passar, se é calçante, carrinho. Até isso que você está procurando, o Jornal da Economia tem e ainda dá um desconto para você. Você pode chorar que você ganha desconto. Comprando qualquer valor, você pode faturar 100 reais em compras. É a promoção do Dia dos Pais. O Lojão da Economia, a loja do povo, aceitamos os cartões de crédito, inclusive o Golden Card, o Iate e o Brasil Card. Vamos aí falando para o Lojão da Economia, a loja do povo. Olha, os boi, tinha uns boi aqui, mano, os bichos saíram vazados, mano.